passa na fila na hora. Subi. Aí quando for eu vou com você. Ficar aqui hoje na hora, por favor. Thank you.
ótica, como são, quem foi mesmo aquela pessoa que foi nos visitar lá no nosso departamento? Todo mundo está perguntando dele. Fugiu!
está destruindo aquilo que a Bíblia diz que Deus criou. E que depois de criar o olho, não era? Boa! Bom. Mas aquilo tudo que Deus criou, que era bom, que daria para todo mundo ter. Porque essa história de dizer que nós somos 7 milhões de pessoas não é a razão da gente ter crianças famintas, gente morando na rua, gente vulnerável ao calor e ao frio. O nome disso é acúmulo, é avareza. Hoje saiu uma notícia: as praias do Nordeste todas estão sujas com óleo. Especialmente aqui em Curitiba, um golfinho foi encontrado morto, totalmente sujo de óleo. As praias da minha terra, Sergipe, que já não são bonitas, mas agora com um agravante a mais. Ondas de óleo, tartarugas marinhas, a cidade de Pirambu. Alguém conhece Pirambu? É lugar de desova das tartarugas marinhas. Esse local está todo prejudicado. Gente, brincadeira à parte, se a gente não reagir, vai acontecer exatamente isso que essa menina denunciou. Lembra que eu falei com vocês da caneta, que ela tem 16 anos? Olha ela ali, ó, vamos ver. A tia Amanda fez pra gente. Ó. Se não sair som, não tem problema. Welcome to us young people. For hope? How dare you? You have stolen my dreams, my childhood, with your empty words. And yet, I'm one of the lucky ones. Yet, you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams, my childhood, with your empty words. And yet, I'm one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. Pessoas estão sofrendo, pessoas estão morrendo. A Greta tem 16 anos, ela é sueca. Ela não é histérica. Essa semana passada, um radialista disse, me perdoe, que ela estava precisando de sexo. Um adulto disse isso. O senador disse que ela é histérica e maluca. Uma menina de 16 anos está dizendo que ou a gente para agora, ou o futuro dela e mais ainda das nossas crianças aqui atrás estará comprometido. Pedi para a Amanda pegar essa imagem também de uma queimada. E essa queimada, gente, não é na Amazônia, não. Essa queimada é um parque arqueológico. Pinturas rupestres de milhões de anos já foram comprometidas. Significa dizer que essa reserva florestal arqueológica está em chamas. Isso porque, no momento que a gente vive no Brasil, fiscalizar a floresta é tolice. O importante é destruir mato para plantar grama, para criar boi. A pergunta é: nossos filhos e filhas terão que referência? Que referência da criação e da natureza? E essa outra imagem, né, que me referi agora há pouco, eu vou pedir a Amanda, sabe o que é isso no livro? Não, pior. Isso é óleo puro. Agora vocês imaginem o número de peixinhos, o número de tartaruga marinha, o número de baleias, um golfinho isso. Um golfinho aqui em Curuípe, que está passando de uma coisa, ele lamentavelmente encontrou uma dessas ondas e morreu. Há pouco, a Carol me disse que foi à praia e levou o Murilo para tomar banho, e quando o Murilo saiu da água, o Murilo estava com mancha de óleo. A Bíblia diz em Romanos capítulo 8 que a natureza é grita. E o que nós tentamos esse final de semana foi sensibilizar nossas crianças. Mas não vai adiantar nada. E aí as pessoas podem se acender. Obrigado, meu amado. Não vai adiantar nada se quando a gente sair daqui, o seu filho vê você jogando lixo pela janela do carro, vê você tomando banho com a torneira ligada demoradamente, vê você discursando em casa, dizendo que esse negócio de
floresta pegando fogo, ele não me diz que é papata, que mancha do óleo, isso não é nada demais, porque o que está em jogo não é a vida deste ou daquele. Ou a gente faz alguma coisa, ou não vai ter vida para ninguém. Isso não é culpa de Deus. A situação do bairro do Pinheiro não é castigo divino. A situação do bairro do Pinheiro é uma questão também de falta de cuidado ambiental. Eu não tenho problema de explorar o mérito, mas é preciso que seja feito com responsabilidade e com fiscalização. 7 pessoas se suicidaram. 7 pessoas tiraram a vida. Um centro de pessoas está tomando remédio controlado. Pessoas saíram do bairro que andam sem querer sair. Porque havia que há uma intenção de explorar e de explorar e de explorar sem responsabilidade. Queridos e queridas, o que é mais triste de tudo isso é que o apóstolo Paulo, há 2000 anos atrás, disse assim: a natureza geme e ela espera que os filhos e as filhas de Deus se apresentem para cuidar da natureza. Deus nos deu a criação do nosso bem-estar, mas não foi para a gente destruir, não foi para a gente tratar de qualquer jeito. De maneira que eu me fantasiei assim, de palhaço. Obrigado. Obrigado, coleguinha. Coleguinha, cuidado que ele morre. Pedro, obrigado, viu, porque você foi lá e trouxe o Hulk para perto de você. Muito obrigado. Ô Pedro, você avisa ele que está triste? Dá uma risada na cabeça dele, porque ele está um pouquinho triste. Obrigado. Bota ele no colo, por favor. Da vovó. Não balance ela, senão ele tem enxaqueca. Obrigado. Vocês estão vendo que o Hulk existe? Está vendo? Quem? Olha! Valentim, é uma garrafa ou é o Hulk? É o Hulk. A Valentina vai ser veterinária. Quando ela se formar, eu vou levar o Hulk para cuidar. Você cuida do Hulk? Obrigado, troca aqui. É a nova médica do Hulk, a Valentina. Eu queria que a gente orasse. Em nome de Jesus. Tem gente passando fome. Por isso que tem uma canção que ultimamente eu tenho cantado nas manifestações de rua. E um negro baiano, ele diz assim: vamos, irmãos, lute! Vamos, irmãos, ajude! Vamos, irmãos, lute! Vamos, irmãos, ajude, senão a gente acaba perdendo o que já conquistou. Eita! A gente acaba perdendo o que já conquistou. Não se trata de ser do direito. O que está em jogo nesse momento é a vida que nós queremos para nós e a vida que nós queremos para gerações que vêm atrás de nós. Queria pedir que a equipe viesse para cá, por favor. Senta-se aqui na terra. Sentar-se aqui na terra. Como é que eu sou palhaço? Graças a Deus. Eu aprendi, Samuel, com um amigo seu que não sabia que ia ser um livro. O Pierre. Eu aprendi, obrigado. Eu aprendi com ele uma coisa interessante, que ele é palhaço, né? Ele trabalha com palhaçaria. E outro dia a gente estava lá na Câmara de Vereadores, e aí o vereador discursava toda hora assim: que essa palhaçada! Que essa palhaçada! Aí o Pierre ficou falado desse vereador. Quando o senhor for usar o termo palhaçada, palhaço, lave a boca do senhor. Porque o senhor está querendo usar palhaçada e palhaço de forma pejorativa. E nós, palhaços, somos artistas. Quem faz palhaçada não é quem se pinta. Quem faz palhaçada no mal é quem muitas vezes está de terno, nos púlpitos, nas assembleias, nas câmaras, de batina, discussão na defesa da família. Mas não está nem aí para o desemprego. Hoje está na Gazeta de Alagoas. O fosso, o buraco entre ricos e pobres em Alagoas é maior do que em qualquer outra parte do Brasil. E parece que os pastores de Alagoas não veem isso como um ataque à família. Há 26 anos eu luto para que o buraco entre ricos e pobres diminua. E me sinto hoje derrotado e fracassado. Hoje está nos jornais. O buraco entre ricos e pobres em Alagoas é maior do que qualquer outra parte do Brasil.
Então você precisa fomentar para brincar com as crianças, para elas entenderem que às vezes, e vocês se arrependeram disso, a gente pode tomar o nariz de brincadeira, pode se brincar, mas para falar a coisa séria. Mas a gente tem que ficar atento, porque as pessoas não destruam, como ela disse, a nossa infância e o nosso futuro. Lembra que vocês também vocês pintaram as mãos? Se comprometeram a ser o quê? Protetores e protetoras da criação da natureza. Porque criança na missão come arroz e feijão. Amém? Ah, não. Diga aí, criança na missão cuida da criação. Cláudia e Cício. Vamos orar então? Sim, outra coisa, bebinho. Cadê bebinho? Eu não sou papai de mim. Eu sou doutor de vida. Aquele que sempre atua a criação. Depois eu dou um beijo na cruz. Todo mundo que quiser um beijo. Estenda a sua mão, cara. Divina Luar, mãe de todos nós, criadora de todos nós. Eu ouvi de uma pequenina dizendo ao acampamento que você nos criou a todos. Logo, todos e todas somos irmãos e irmãs. A religião é uma escolha do céu, mas Deus não pertence à religião. Nós escolhemos uma religião para tentarmos ser homens e mulheres melhores. Mas a gente não pode permitir que a religião nos torne pessoas piores, egoístas, irresponsáveis, avarentas, cheias de ódio. Que a religião que a gente prega nessa igreja, e é religião, porque nós somos um partido político, somos uma ONG, nós falamos dessas conjunturas a partir de Jesus de Nazaré. E hoje de manhã eu disse aqui que nem Olavo de Carvalho, nem Karl Marx, que o nosso referencial é Jesus. E é nele que a gente se inspira. Como essa equipe passou todo final de semana, não de papar, mas elaborando material, dinâmica, grupos, para discutir, para socializar, para que as nossas crianças comecem a formar um cinturão de resistência a essa avareza, essa fome de poder. Dinheiro que dá. Meu Deus, e que adiantará daqui uns dias estarmos cheios de prédios, cheios de asfalto, cheios de play center, cheios de shopping center, cheios de videogame, cheios de games e celulares de última geração, e não temos uma planta, uma água limpa, um lugar onde tomar um banho no rio, uma praia onde a gente possa se jogar na rua. Uma árvore para a gente colher uma fruta e comer. Que a partir dos pequenos, nós que somos adultos, possamos nos comprometer a lutar por uma terra e uma vida melhor. Eu sei que muita coisa só se resolverá na vida terrena, mas eu sou daqueles que, se meu pai puder me encontrar trabalhando para cuidar da terra que ele me deu, ele vai me encontrar assim. Eu não vou cruzar meus braços. Eu não vou aceitar a tragédia. Eu não vou achar que é normal a Helenita estar na fila e o corredor do hospital público sofrendo. Eu não quero naturalizar pessoas dormindo na rua comendo lixo. Eu não quero naturalizar Ágatas com 8 anos levando um tiro de rifle. Eu não quero naturalizar 108 policiais se matando por não suportar a pressão. Eu não quero naturalizar a violência contra mulheres. Eu não aceito que eu tenha que esperar pela volta uma desgraça totalmente tomando conta. Porque existem lugares do mundo que o Senhor voltará do mesmo jeito. E que crianças não sabem o que é fome. E que famílias conseguem viver em plurais e diversas. Que a criação está sendo protegida. Que meninas com preta, 16 anos, está gritando. Como Malala, na Índia. Que levou um tiro no rosto por defender o direito de meninas da idade dela de estudar. Existem coisas acontecendo que a gente não acredita. Sim, meu Deus, que a gente possa lutar, que a gente possa se esforçar
mas não só pela nossa casa, pelo nosso filho, mas pelos filhos de todos os povos, por todas as casas. Que a bênção da divina rua esteja sobre nossas crianças. Abençoe nossa equipe cansada, preocupada, tensa. Chegar aqui e entregar os filhos é um descanso, mas que o Senhor, que conhece as suas lutas, possa lhes retribuir todo esforço em nome de Jesus. Guarda essa igreja, Senhor, e nos dá uma noite de paz. E repito, que ao chegar em casa, seja muito, muito gostoso, e que seja um papo legal, e que adultos ouçam com paciência, não nos considerem, mas se comprometam a também serem protetores e protetoras da criação, no nome de Jesus. Que Deus nos abençoe. Próximo acampamento, estaremos todos e todas, e eu espero que nunca perca. Você leva o mundo para a sua casa e cuida dele. Sério. Então, eu vou lhe pedir uma coisa. Pedro, em novembro, leve o mundo da Paparicueira para a praia para ele poder brincar com os seus cachorrinhos. Tá certo? Hein? Não, você leva o Paparicueira para o acampamento da igreja, tá bom? Para ele poder ficar à vontade lá. Tá fechado. Gente, eu estou feliz. O Hulk achou uma casa. Deus abençoe a todos e todas, boa noite, que a divina rua te acompanhe e te proteja. Um beijo no coração, ame seus filhos, ame a vida, abraço o ódio e a herança. Louvado seja Deus.